Essa é uma metralhadora .50 instalada dentro da asa, dá pra você ter uma visão bem ampla de como ela ficava. Vai colocar o carregador, que a gente chama de cofre também, que tem capacidade para 120 munições. Você vai acoplar o carregador. Fechou a tampa da caixa da culata? Fechou. Ok. Tudo?